começamos bem animado, hein, Tia Rafaela? Bem animado. E sabe por quê? Vocês estão lembrados por quê? Essa semana vai ser muito festiva. Porque vai ter o que, Tia Li, nessa semana? Festa junina. Vai ter nossa festa junina. Vocês aí estão preparados? Olha aqui, eu e a Tia Li, ó, já viemos todas a caráter. Já tiramos a nossa roupinha do armário, né? Tira de vocês festa também, tá? Porque, ó, vai ser muito legal, animado, certo? Viu? Cada um na sua casa, por enquanto, né? Mas vai ser muito animado, vai, tá certo? Sim. E aí, continue ensaiando o vídeo, né? Que a tia Valéria enviou aí pra vocês com a nossa coreografia, tá certo? A gente tá ensaiando aqui também. Capricha, pra fazer tá bem bonito. Então, pra começar, né? A gente já cantou, já se despertou com a música de São João, né? Nós vamos ver o nosso calendário. Nosso calendário, né? Vamos lá? Olha só. Hoje é dia 15, tá certo? Ó, o 1 e o 5. Segunda-feira, dia 15. Passou sábado, domingo. A gente já tava morrendo de saudade de vocês, tá certo? De gravar vídeo, de ver vocês. E aí, hoje é dia 15 de junho de 2020. Combinado? Faz e aí hoje, bem bonito na tarefa. É, e hoje nós temos duas tarefinhas. E todas as coisas que a gente precisa relembrar nas nossas aulas diariamente, né? Pra gente não esquecer. Então vamos começar com o nosso livro. Olha só. Você vai pegar o seu livro 1, no azulzinho, ó. E colocar na página 17. Na página 17 tem veículos. E aí a gente vai descobrir que existe uma infinidade aí de veículos que são de diferentes maneiras, né? E aqui no nosso livro está representando. Por exemplo, aqui tem veículos terrestres, aéreos e aquáticos. E aí você já começa a imaginar e ligar uma coisa à outra, né, Tia Rafaela? Com certeza. É, os veículos terrestres, já tá falando o nome, ó. Terrestre vem de terra. Uhum. Então significa que ele anda na terra. Quais são os meios de transporte terrestres, tia? Tem ônibus, carro, bicicleta, moto, isso mesmo. Caminhão. Uhum. Tem certo? Vários aí, né? E aí também tem os aéreos. Aéreo. Fala do ar. A de aéreo. Então, ó, toda vez que você lembrar, pensar em transporte aéreo, você lembra do ar. E aí, pensa logo em avião. Ele anda no ar, o avião, helicóptero, né? Jatinho. Chique, hein, jatinho? Chique. E aí tem os aquáticos, que vem de água. Ó, já dá pra definir bem direitinho, bem fácil, ó. Aquático. Que aí tem bote, tem navio, tem barco. Submarino. Submarino, verdade. Chique também isso daí, viu, Tia Rafael? E aí aqui tá representando esses tipos de transporte, esse tipo de veículos, né? E na nossa tarefinha tem pedindo pra vocês assinalar, né, marcar um X ou pintar o quadradinho nos transportes, nos veículos que se deslocam nas ruas. Então, automaticamente, são os veículos terrestres. E aí você vai olhar e você vai marcar. Super fácil, você vai conseguir definir bem direitinho quais são esses veículos, e né? E lembrando que todos esses veículos, eles são meios de transporte. Meios de transporte. Certo? O que é um meio de transporte? É tudo aquilo que nos leva de um lugar ao outro, tá certo? Quando vocês vêm para a escola, tem pessoas que vêm andando, tem pessoas que usam os meios de transporte. Bicicleta, moto, carro, certo? Então, o meio de transporte é isso. Tudo que nos leva de um lugar a outro. Você usa qual, Tia Rafaela? Eu uso o meio de transporte terrestre, que é a moto. Eu também. Tem gente que usa o carro, tem gente que usa a bicicleta, né? E aí, quando é para um lugar mais distante, a gente usa o ônibus, né? De uma cidade para outra. Se for um estado longe, uma cidade mais longe, a gente usa o avião. Eu nunca andei de avião. A Tia Rafaela já. É legal, é, Tia Rafaela? Maravilhoso. Uma sensação incrível. Então, eu vou provar dessa sensação, tá bom? Então, é isso. Você vai marcar super fácil, tá? Os veículos que são terrestres, beleza? E aí, em cima, para a gente não perder o costume nem a prática, coloque o seu nome em cima e embaixo o nome da nossa escola. Qual é o nome da nossa escola? Colégio Coração de Jesus. A letra é bem linda, viu? E é isso, né? A tarefinha ali do livro.
Depois, nós vamos pegar essa atividadezinha aqui, que é uma atividade que é o tema dessas festas maravilhosas que nós estamos vivendo, né? Em casa, infelizmente, mas dá pra gente se divertir dá sim. Tá certo? Ó, você vai pegar essa tarefinha aqui, ok? E aqui na primeira questão diz assim, complete o nome com as letras que estão faltando. Bom, já dá pra gente perceber, não precisa nem a gente ler, né? Já visualmente, já dá pra gente imaginar do que se trata. É fácil. Que é o balão, né? Que é um enfeite, que é muito usado nas festas juninas nessa época, certo? E aqui tem o nome em cima, balão, que você vai ler. E só que tá faltando várias letrinhas aí. Você vai completar elas, combinado? Aqui embaixo é uma parte mais artística, que é muito legal, certo? Tem um boneco, né? Que é um personagem da festa junina. O que é que você vai fazer? Você primeiro vai colorir ele bem bonito, certo? Com todas as cores possíveis que você puder usar. Da caixa. Certo? E aí deixa esse boneco aqui bem bonito. Você vai recortar depois de ter pintado. Vai pegar um palitinho ou um lápis de cor mesmo. Vai montar ele e depois vai colar atrás. Tipo assim, ó. Certo? Pra deixar ele firme. E aí você vai criar um fantoche. Pra você poder contar histórias pra mamãe, ou fazer com que ele dance quadrilha, certo? Você vai usar a sua imaginação e sua criatividade. Dá um nome pra esse bonequinho aí, exatamente, né? Bota o nome dele aí atrás, né? Escreve, tá certo? Depois manda aí pra tia pra gente ver, tá bom? Tá bom, a gente vai querer ver. Isso. E as tarefinhas são essas, tá? Mas agora nós vamos fazer o quê, tia Lee? Vamos relembrar as nossas famílias silábicas. Isso mesmo. A gente não pode perder o hábito disso não, tá bom? De jeito nenhum. Vamos lá? Então, todo mundo aqui já juntinhos pra gente ler a nossa família silábica, que a gente não pode esquecer. Não de jeito pode. Nenhum. Ah, mas eu já sei. Mas tem que ler pra gente não esquecer de jeito nenhum e fixar bem, tá certo? Vamos lá? Vamos. Ó, vamos calma, começar. Vai dar tudo certo. A gente fala aqui, você repete aí, tá bom? Vamos lá, junto com a gente. Primeiro vamos ler a familhinha do B, tá certo? Ba, bé, bi, bó, bu, bom. Vamos pro C. Cá, sé, si, có, cu, cão. A familhinha do D. Dá, dé, di, dó, du, dão. Vamos pro F. Fá, fé, fi, fó, fu, fão. Familhinha do G. Lembrando que o som do G é G, G, mas quando ele se junta com o E e com o I, ele tem o som do J. Exatamente. Tá certo? G, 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 G. Muito bem. E a letrinha H, né? Que a gente sabe que não tem som. Então a gente vai falar a letrinha da vogal que acompanha o H, tá bom? A, E, I, O, U, não. Agora a familhinha do J. Já, jé, ji, jó, ju, jão. Muito bem. Agora a letrinha K. K, que, qui, có, cu. Do L. Lá, lé, li, ló, lu, lão. Muito bem. Letrinha M. Má, mé, mi, mó, mu, mão. Letrinha N. Na, né, ni, nó, nu, não. Agora a letrinha P. Pá, pé, pi, pó, pu, pão. Letrinha Q. Quá, que, qui, quó, quão. Muito bem. Letrinha R. Ha, ré, ri, ró, ru, rão. Mas ela também treme, né, de Rafael? Isso mesmo. Aí fica, ó. Ra, ré, ri, ró, ru, rão. E aí depois vem o S. Sa, sé, si, só, su, são. Letrinha T. Ta, té, ti, tó, tu, tão. Letrinha V. Vá, vé,
vi, vó, vu, vão. Letra X. Chá, xé, xi, xó, xu, chão. Cuidado para não confundir. Letra Z. Zá, zé, zi, zó, zu, zão. Lembrando que essa família silábica é muito importante a gente estar sempre relembrando, porque é a partir dela que a gente começa a juntar palavrinhas, tá certo? Exatamente. Vocês aí que já estão num nível de só escutar e escrever, é graças a essas familhinhas, tá certo? Então é por isso que a gente tem que ficar de vez em quando relembrando, certo? E se você consegue já ler alguma palavrinha, é graças a esse estudo das famílias silábicas, né? Você consegue definir o som, né, das letrinhas quando a gente fala, junto com a família silábica, você consegue ler algumas palavrinhas simples já. Eu sei que tem muita criança que já tá lendo, né, de Rafael? Já consegue ler alguma coisa. E que a gente tá muito feliz com isso, né? Certo? Tá então bom. Foi isso, tá? O vídeo de hoje é isso, tá? Já passamos as atividades, já estudamos, tá certo? Mas aí em casa, sempre que for possível, estuda mais, tá bom? Tá certo? Até amanhã. Tchau. Tchau.